No Vale do Mocuri, a polícia militar procura o criminoso que atirou em um, do, em um homem de 24 anos no meio da rua. A vítima morreu na hora. O crime aconteceu na cidade de Nanuki. Roberto Tomás está de volta ao vivo para atualizar as informações desse assassinato para a gente, Roberto. Ô oh, Saulo, esse crime aconteceu no bairro Miguel Viana na noite de ontem. Segundo informações, o suspeito chegou em uma motocicleta já atirando contra o Jason Roque Pereira, de 24 anos, que. Foi atingido com pelo menos 10 disparos de arma de fogo, segundo informações. Ele só não foi atingido mais porque testemunhas contaram à polícia que esse homem, é, ao notar que a arma falhou, ele pegou um outro pente do bolso, carregou a arma novamente e efetuou outros disparos, contando então 10 disparos, segundo a, a perícia que esteve no local e colheu também outros vestígios desse crime bárbaro na noite de ontem, lá na cidade de Nanuque. Segundo informações, esse crime. O crime pode ter a motivação, Saulo, passional, porque esse homem não aceitava um relacionamento que a mulher, ex-mulher dele, estava tendo com o um Geis. E isso aí pode ter motivado esse homicídio ontem à noite. O autor, o suspeito, portanto, ele está foragido, ainda se encontra foragido. A ex-companheira dele esteve no local e contou para a polícia que, segundo informações, ele também havia levado o celular dela e estava acessando redes sociais para descobrir conversas entre ela e a vítima que você viu aí na tela, o Jason Roque Pereira, de 24 anos. Segundo informações, esse homem que atirou contra Jason, ele tem 25 anos, e é, é considerado foragido. Agora a polícia faz cerco-bloqueios ali na região, na 418, também na expectativa de encontrar o paradeiro e efetuar a prisão dele. Saulo.